Fala galera, como vocês estão? Então, meu nome é Suelen, eu sou estagiária da Voito e eu tô aqui para apresentar mais um quadro Descomplica Voito. Hoje a gente vai falar sobre liderança situacional, ou mais especificamente, como aplicar a liderança situacional no dia a dia. Quer saber mais? Então vem comigo! Primeiramente, então, vamos definir o que é essa liderança situacional. A liderança situacional é a capacidade do líder de adaptar a sua gerência de acordo com a maturidade do seu time, sempre buscando atingir os resultados esperados. O grau de maturidade do time vai depender de dois aspectos. Um é o conhecimento e o outro é a motivação. Dependendo do grau desses dois aspectos, o líder vai ter que adaptar a sua gerência para que os resultados sejam obtidos. Então agora vamos falar dos quatro tipos de liderança situacional existentes. O primeiro é quando a maturidade do time é baixa, ou seja, não há conhecimento nem motivação em relação à tarefa. Então o líder vai ter que direcionar o time, ou seja, vai ser uma liderança de direção. Nesse estilo de liderança, o líder vai precisar explicar sempre o que fazer, como fazer e acompanhar todas as atividades da equipe para garantir que os resultados estejam sendo atingidos. Ele também vai precisar arrumar formas de motivar a equipe para melhorar a forma como é feito o trabalho. No segundo tipo, a gente vai ter o líder de orientação. Nesse caso, a nossa equipe vai ter uma maturidade baixa média, vai ter pouco conhecimento sobre a tarefa, mas ela vai ter a motivação necessária para fazer. Então, o líder vai precisar orientar a equipe, trazendo capacitações, explicando o que fazer e como fazer, e assim por diante. No terceiro tipo de liderança, a gente vai ter o líder de apoio. Nesse caso, a equipe tem uma maturidade média alta e ela possui o conhecimento para fazer aquela tarefa, mas ela não tem a motivação. Então, o líder vai precisar apoiar a equipe e trazer formas de motivar ela para que a tarefa seja feita com a maior qualidade possível. Por último, a gente tem o líder de delegação. Aqui a gente tem uma equipe com alta maturidade. É aquele Dream Team, ou time dos sonhos. A gente tem uma equipe com autoconhecimento sobre a tarefa e também motivada. Assim, o líder ele só precisa delegar aquela tarefa, dizer o prazo e o resultado esperado e esperar que o time faça. E aí, com essas informações, você acha que consegue ser um líder situacional na sua empresa? Comenta aqui embaixo. Assim a gente finaliza mais um Descomplica Voito, mas se tu gostou do conteúdo, não esquece de curtir, comentar e compartilhar com os amigos. Até a próxima, pessoal!